Boa tarde, seu Antônio. Boa tarde, seu Chico. Demorou, mas nós conseguimos se encontrar, hein? Com certeza. Isso é bom demais. Tudo bom? Tudo na paz. Graças a Deus, né? Ô, seu Antônio, eu tô vindo aqui porque o senhor me convidou pra voltar, né? Ô, Chico, eu convidei o senhor porque faz tempo e eu queria agradecer a todas as pessoas que assistiram ao vídeo da gente, que a gente nem esperava, até hoje a gente fica muito grato. Faz o quê? Uns 2 anos que nós fizemos? Uns 3 anos. E a gente queria mostrar pro senhor como é que tá hoje. Vamos mostrar então. Não é mesmo? Cresceu aqui não, cresceu, né? Um pouquinho. Eu acho que tá mais, mais limpo de... Não, assim, tem menos coisa, parece. É que deu esses tempos atrás andou caindo meu barraco, daí preciso dar uma levantada nele, certo? Isso aqui caiu esse telhado? É, caiu. Uhum. Dar uma... Foi vento, não? Não, é idade mesmo. Idade mesmo. Idade. É que foi feito na época meio com... Meio mais ou menos correndo, né? Daí, agora deu uma... Tivemos que dar uma mexida nele. Tá certo. Certo? Mas que bom, Santo Antônio. Eu fico feliz que deu certo, que deu, o senhor arrumou bastante certo. Cliente. Sou uma pessoa muito boa, pessoa iluminada. Uma pessoa iluminada por Deus. E vai mostrando o trabalho da gente, né? Então é uma coisa muito bom, né? Que bom. Eu fico até emocionado, viu, Santo Antônio? Eu fico muito contente das pessoas que hoje de tão longe vêm visitar a gente, né? Legal. Então é muito bom. Ô, Santo Antônio, naquele tempo, daquele tempo pra cá, o senhor... Tá fazendo coisa diferente, não? Hoje a gente consegue fazer bastante coisa hoje, a gente vai aprendendo, as pessoas passam o que elas querem, depende do que elas querem, a gente vai tentando fazer, certo? Uhum, o senhor gosta disso, eles mostram o modelo, o senhor consegue, faz. Consegue, né? Sendo umas coisas meio rústicas, a gente vai fazendo, sei. Faz. Legal. As pessoas passam o que ela quer, mais ou menos, né? Uhum. Então a gente vai... E o senhor faz assim, de olhar, ou o senhor faz seguindo assim um desenho? O que acontece? Eu, para seguir desenho, sou ruim. eu pensei nisso mesmo. Tem que ter, mas a pessoa falou, daí tem mais ou menos na mostra minha, uma foto, né? Na foto. Ou se não, a peça... Falou mais ou menos, daí a gente já tá mais ou menos na par, certo? Legal. Certo? Bom, então eu estou aqui à sua disposição para o senhor mostrar mais coisas que o senhor está fazendo. Vamos lá. Deixa eu ver. Por onde que nós vamos começar? Hoje mesmo é fácil brigar de pau, certo? Naquela época nós não fazia. Não, né? Não. Oh, colher de pau. Eu não sei porque eu gosto muito de colher de pau, viu? Acho que é porque eu sou cozinheiro. Aí, hoje, o que nem acontece, isso aqui é um pau ferro, certo? Pau ferro? É. Hoje já está sem... Por exemplo, aqui está sem... Falta acabamento ainda, né? Falta acabamento, certo? Isso aqui já vai virar uma mesa maior. Uhum. O seu Antônio, o pau ferro, vamos falar do pau ferro. Pau ferro é uma madeira de lei, né? Muito boa. É de lei e muito boa, certo? E o senhor escolheu fazer colher com pau ferro porque atura mais tempo, é isso? O que acontece? A colher de pau tem que ser uma madeira meio dura, certo? Pra ela não poder... Você não vai comendo, né? Não vai comendo. Então a gente escolhe as madeiras mais... Mais durinha. Mais boa, né? Que nem um pau ferro, um IP. Uhum. Tem vários tipos de madeira que eu consigo fazer, certo? Mas isso foi a dona Lena que falou pro senhor? Ou foi o senhor que já bolou a ideia? É que como a gente vai trabalhando, a gente vai conhecendo as madeiras, sabe? As madeiras que é mais resistente, o que não é. Uhum. E aí, fomos fazendo as colheres meio difícil, né? Porque a colher é uma coisa difícil de fazer, certo? É. Mas hoje a gente já pegou mais a manha. Eu acho que colher é tão facinho. Não, não. Não é? É. Tem uma ciência ali. O problema da colher é isso aqui, certo? Até hoje não apanha um pouco ainda, certo? Afundar essa afundada aí, né? Isso aqui é meio complicado. Uhum. Mas a gente fez através de vídeo, né? Ah, você ouviu os vídeos? Eu assisti um vidinho que o cara fez uma ferramenta e eu fiz isso aqui e deu certo. Ah, é? Pode mostrar essa ferramenta pra nós? É muito simples, né? É. Mas é através de um vídeo, né? Eu assisti, até esqueci o nome da pessoa aqui. Da pessoa, mas é um vídeo muito bom. Como que é isso aí? Isso aqui eu dá pito na lixadeira, né? Aham. Mas você prende a colher então na morsa? Não, o que acontece? Eu trabalho com a colher na mão, né? Na mão? É, na mão. Isso aqui é muito simples, ó, deixa eu ver. Será? Mas dá pra você fazer a demonstração aí? Eu já tô querendo muito. Isso aqui eu vou desmontar a peça pra ver. Dois discos de lixadeira. É daquelas de cortar pedra mármore, né? Sei. E no meio uma corrente. Uma corrente de motosserra, né? Como eu mexo com motosserra. Mas você tem que adaptar pra ela caber aí, né? Então como eu mexo com motosserra, então a gente já tinha um pouco de habilidade pra... Pra montar essa... Pra cortar a corrente, emendar, cortar uma corrente velha, né? Aham. Uhum. Aí. E com esse daqui eu ponho na lixadeira. Aham. Uhum. Foi muito bom.
E aí você come aqui essa parte aí aqui? Aí eu como essa parte aqui, depois daí eu venho com a outra lixadeira, né? Aham. Uhum. Tudo dá pitaco. Pra dar acabamento. Ô, né? Santônio, me fala uma coisa assim, ó. Eu gosto de cozinhar e assim, por exemplo, às vezes essa borda, ela fica muito grossa. Colher com borda grossa é ruim até pra você servir as coisas, né? Você toma esse cuidado? Eu tomo porque essas colheres que vêm de fábrica, às vezes ela é muito grossa aqui, certo? Isso. É, então a gente já... Mas será que tem serventia, colher com borda grossa? Ou é porque eles têm preguiça de tirar? É que é muito ruim, né? Eu acho que não serve, não. Eu não gosto. Ela não serve pra nada, pra mim. Eu prefiro assim. Daí faço... Mais fininha, né? Faço zapazinho, né? Uhum. Mas no jeito que dê pra pessoa... trabalhar, né? Que seja útil, né? Sim, sim, claro. É, só que as colheres artesanal não fica 100% igual a fábrica, né? Mas é isso que é o legal do artesanal, sempre ter um toquezinho diferente. Diferente, não consegue fazer, por exemplo, ontem me veio um cara querendo uma colher de pau, né? Então você já tem que fazer umas três ou quatro pra ele escolher uma, né? Porque não consegue fazer igual, né? Uhum. E a coisa... Mas eu acho que é isso que é bonito, o igual igual não tem graça pra mim, e não. E foi uma novidade pra mim, né? Que nem colher de pau, hoje faz umas fruteiras, faz gamela. Isso aqui também dá pra fazer gamela, né? O senhor não fazia gamela antes? Não, não fazia. Então, porque essas miudezas é bom ter, né? Hoje é o que me ajuda muito, né? Porque o senhor fazia mais aquelas peças mais pesadonas, né? Mais pesada, mesa, banco. Isso, eu lembro. É isso que eu tô sentindo falta aqui, porque tinha um monte aqui da outra vez. Aí, hoje tem um gabinete numa pia ali que nós estamos fazendo. Aqui é uma peça que estamos... Isso aqui é a mesa. É uma mesinha de bobina, certo? A gente aproveita a bobina usada, aí põe um pezinho de madeira embaixo. Uhum. Então tudo vai... Isso aí você vai inventando conforme... Vai inventando. De acordo com o que vai precisando, a gente vai... Mas às vezes a própria jeito que a madeira está cortada já indica o que ela quer ser, não é não? A natureza, ela ensina a gente, né? Não é? É isso aí. Isso aqui são peças que nós estamos fazendo agora, certo? Isso aí, como é que chama a turma? Chama isso? Isso aqui é um gabinete pra pia, certo? Isso é pra pia? É. Gente, mas que banheiro enorme esse, hein? Não, pra pia mesmo é de cozinha. Ah, claro, claro. É, aqui vai ser um fogão, né? Uhum. E aqui vai ser a pia. Que madeira que é essa, seu Antônio? Isso aqui é uma muracatiara. Ah, muracatiara. É bonito o desenho dela, né? É bonito. Olha só. Muito lindo. Muracatiara. Isso aqui foi um banquinho que nós faz, né? Um amigo que foi feito hoje. Essas mesonas que eu acho pesadas, seu Antônio. Elas... Muito bom, né? Isso aí tem que ser pra clube, pra aquelas coisas grandes, porque... O senhor sabe que dentro de uma cozinha boa, depois que acostuma, é muito bom, né? Depois que a pessoa que limpa acostuma o músculo, não, o muque? Aqui, a mesa grande, a gente tem um prazer muito grande de fazer, porque a hora que chega, na hora das pessoas almoçar ou jantar, fazer qualquer... Vai lembrar do seu Antônio. Vai lembrar, né? E nós estamos aí, né, para atender as pessoas. Ô, seu Antônio, eu queria interromper o senhor agora, porque o senhor falou desse detalhe. A gente estava conversando um pouquinho antes, e o senhor me contou como que o senhor começou a trabalhar com isso, assim. Como que Deus indica os caminhos para a gente das maneiras mais que a gente não imagina, né? A Deus é muito... Deus é muito grande, né? Como a gente... Eu... Vim para São José, então a gente fazia muito, prestava muito serviço para essas firmas que pegavam serviço fazer terceirizado, né? Então a gente... Você trabalhava com caminhão? Eu trabalhava com caminhão. Então, mas de primeiro o senhor trabalhava com carvão ainda, carvão, né? Carvão, e muito carvão. Depois você começou a trabalhar com caminhão. Aí... E aí, como é que foi? Aí quando eu tirei uma árvore lá na Vila Branca, que era uma árvore muito... Uma árvore centenária, né? Tudo documentada, tinha tudo a licença para cortar. Uhum. Aí que nós começamos a mexer com as mesas, né? Uhum. E aí tiramos aquelas pranchas, aí veio as pessoas vezes, que querendo comprar as pranchas, a gente não sabia o que fazia. Uhum. E a gente vem vindo, Deus vem mostrando o caminho. Hoje, graças a Deus, a gente já tem uma outra visão, né? Porque Deus cada dia propõe uma coisa, né? Todo dia uma coisa diferente, né? Eu comecei a fazer por causa do... Fiquei com dó de um jatobá de uns 100 anos, né? Uhum. Aí o rapaz tirou as pranchas da motosserra. Você ficou com dó de queimar? Ah, fiquei, né? Uma árvore muito boa. Ou né? Então, porque o senhor ficou com dó de fazer virar carvão? Fiquei com dó. Virou mesa? Virou mesa. Uhum. Até as primeiras mesas que eu fiz, tinha uma mesinha de jatobá que tinha uma pessoa que é muito amigo da gente, que mora perto aqui, né? Então, mas o que eu achei mais interessante...
Foi a história que um dia o senhor estava com o caminhão e bateu o caminhão. E bati num... Conta essa história aí. E bati num táxi, né? É. Puta merda, o caminhão não tinha documento, tá atrasado, né? E eu tava com a minha carta vencida, né? Daí eu falei pro rapaz que era o motorista do táxi, né? Falei assim, você escolhe, se chamar a polícia vai me prender o caminhão. Se você prender o caminhão, eu não vou ter como te pagar. Agora, se você não chamar a polícia, eu vou poder trabalhar com o caminhão e vou pagar você. E aí conheci, através disso aí, como não era dele o táxi, né? Era de um... É de uma frota. De uma frota, né? É. Aí ele ligou pro patrão dele, ligou pro sindicato, que era... Na época tinha um senhor lá chamado Paulo, né? Uhum. Que era o chefe geral do sindicato, sei como é que fala isso aí. Sim. E aí, por intermédio dele, ele liberaram pra mim coisar, fui e paguei o conselho do táxi. Uhum. Eu conheci um japonês que era o que tomava conta lá. Uhum. Encarregado, de repente. É, encarregado, acabou me vendendo. Depois que eu paguei o carro, virou meu amigo. Uhum. Até hoje é meu amigo, né? Uhum. E ele vendeu umas máquinas para o senhor. Vendeu. Na verdade, ele queria que o senhor comprasse e o senhor falou, não vou comprar. Não tinha condição, né? É. Nem que quisesse, não tinha condição, né? Aí ele falou para pagar com mesa. É, daí nós troquemos tudo de mesa, né? Uhum. Foi muito bom, né? Até hoje, quando olho a máquina, eu lembro do Paulo japonês, né? Que legal. Então, isso assim, o senhor nem mexia praticamente com essas coisas. Os caminhos vão abrindo. A história é muito comprida, né? Porque para quem conhece eu em São José, que faz 17, quase 18 anos que eu moro aqui, né? Então tem muitas pessoas que conhecem desde o começo, né? Uhum. Então vira o meu... caminhada, né? Nossa, é uma jornada muito longa, né? Que legal. É muito difícil, né? Muito difícil, né? O São Antônio, você estava falando uma época que o senhor não tinha nem dinheiro para botar o óleo do caminhão, né? Aí o senhor falou que o tanque do caminhão não era o tanque. Não. Que era o tanque? Era um galão de 5 litros, que não, eu não tinha para pôr 20 litros no tanque, né? Então eu punhava um galãozinho de 5 litros no... Era errado, né? Sim. Era errado, né? Porque não pode, né? Mas só como eu não tinha condição... Era o que vocês então, conseguiam fazer. Então eu punhava o tanque meu, era um galãozinho de 5 litros dentro do... Eu tinha um caminhão Chevrolet, na época já era motor Mercedes, né? Mas era o tanque dele era no... Era um galão. Era no tanque. Aí um dia eu tava de lá... De plástico? De plástico. E eu tava lá na Chácara Reunida com 5 reais no bolso, né? E 5 reais não dava pra mim chegar. Daí eu fui ver se o Jaquinzão tinha, né? Que era um... Que ficava lá na portaria, lá do Botafora, né? É. Eu, Joaquim, não tenho dinheiro para emprestar para mim. Eu falei assim, ó, tenho 5 reais. E com 10 reais eu vim de lá aqui, né? Sim. Que legal. Deus é muito bom, né? Então a gente veio pedindo para Deus para conseguir chegar. E hoje já tá bem mais fácil, né? Hoje, graças a Deus, já devo tá. Devo muito às pessoas que me ajudaram, que nem... Uhum. Joaquim, tinha o Gênio, que tomava conta do Botafora. Então pessoas muito boas, né? O senhor sempre teve um anjo da guarda me ajudando, muito, né? Muito. Todas as pessoas... São José é uma cidade... Nossa, não tenho que reclamar de nada, né? É mesmo? Mas olha, eu gosto quando as pessoas falam isso, né? Porque a gente ouve mais o contrário, né? Não, São José é uma cidade muito boa, né? Em tudo, né? Até a parte de saúde eu não posso reclamar, né? Que foi uma cidade que... Quando eu precisei de médico... Uh-huh. E tudo, não tenho que falar que... cidade é uma cidade abençoada por Deus, né? Que bom, que bom. Eu tenho que só agradecer aqui, né? Porque não tem palavra, né? Porque é pessoa, um tentando ajudar o outro, né? Que legal. Ah, é muito bom. Mas você sabe, seu Antônio, eu acho que a gente atrai as pessoas que a gente está sintonizado por causa do nosso pensamento, por causa daqueles nossos desejos, né? E o senhor, com certeza, por tudo que o senhor já me contou, o senhor tem um grande merecimento. Mas São José é uma cidade que ela abraça a gente, né? Que bom. Eu gosto, né? Ô, Santoni, vamos mostrar mais um pouquinho das coisas? Eu tô vendo uma cadeira que eu tô achando velha ali, bonita. Eu gosto das coisas antigas. Essa aqui veio pra mim... Não, mas não é essa aí, não. É aqui, ó. Essa aqui, ó. Veio pra dar uma restaurada nela. Certo? Essa aqui é antiga, né? Antiga. Era de palhinha, será? Essa cadeira, eu não... Mas você veio só o esqueleto dela, né? Veio só o esqueleto, certo? Aham. Uh-huh. É uma cadeira... Eu gosto dessas cadeiras, é bonita. Até veio pra colocar uma peça aqui, mas a pessoa que trouxe não voltou a buscar mais. É? Aí eu deixei ela aqui, uma hora ela aparece. Uma hora aparece. Essa hora que aparecer, ele leva, né? Eu vou falar uma coisa pro senhor, não sei, é porque eu gosto dessa cadeira. Se o senhor fizesse mais dela, o senhor ia vender essa cadeira. Só que, por exemplo, hoje eu não... Esse arco que faz aqui, né? Isso já é difícil, pessoal. Isso aqui já é uma madeira, acho que meio cozida, né?
Eu não sei como eles fazem, eu acho que eles molham e daí vai entortando devagar, né? Mas vai a gente tentar, a gente, tudo que a gente tenta a gente consegue, né? Então, São Antônio, a gente estava falando, faz quantos anos que o senhor mexe com isso aqui? Não é muito tempo. Eu mesmo em si, faz uns 5 anos que eu mesmo que nós faz, certo? E quantos anos o senhor tem? Hoje eu tô com, eu vou fazer 55 agora em outubro, né? Então, o senhor começou com 50 anos. 50 anos, tem gente que já está aposentando. Mas aqui nós estamos começando uma nova vida, né? Eu gosto de escutar isso, Deus viu? Quiser, mas aqui, com aqui certeza. Nós estamos, tô começando, né? Então, se Deus quiser, não vai muito longe, né? De para Deus dar força e saúde para nós, né? Legal, isso é muito bom. Muito joia, muito joia. Aí, naquela época nós não fazia, hoje nós faz umas cangas também. Ah, faz canga. Aí faz decoração. Mas isso mas é encomenda que o povo encomendou? Isso aqui foi feito uma encomenda grande, certo? Sei, de vários. Só que daí sobrou essa aqui. Eu deixei ela para modelo, né? Ah, você deixou para modelo. Para modelo. O que acontece? A gente vai, para a gente sobreviver, Deus vai preparando as coisas, e aí vem as encomendas, a gente vai trabalhando. Hoje faz uma canga, amanhã faz uma tábua, aí assim faz um banco. Sempre descobrindo coisa nova. Todo dia o senhor faz uma coisa diferente, todo dia tem... E é assim, a gente fica feliz, né? Que legal. Ô, seu Antônio... que dia que é o seu aniversário? 9 de outubro de 65. Agora 9 de outubro, agora vai ser meu aniversário. Se Deus quiser, vamos ver se não é isso. Vai fazer uma festinha. Que legal. E aí, o que você vai fazer? Vai fazer o churrasco? Vai fazer Vamos ver, se nós tiver... A primeira coisa é pedir para Deus para a gente ter saúde, né? E o outro, a gente tem condição de dar uma festinha para os amigos da gente, né? Opa! Esse ano eu queria ver se tivesse condição, né? Fazer uma festinha para chamar os amigos, né? Para chamar as pessoas que eu não considero cliente como amigo, como amigo, né? Sei. Porque são pessoas que... tem muitas pessoas que a gente gosta, né? Que legal. O senhor cria um porquinho aqui? Não crio, não crio. Nem galinha, não, nada? Não. É porque aqui tem muito bicho, certo? E aí, os bichos... Aí se cria frango, eles pegam, né? Então, melhor não criar, né? Mas o porco não, né? Mas aí, como porco, até dava pra criar, certo? O porco dava, né? Dava, mas eu, por enquanto, não teve essa ideia, né? Não tive a ideia, certo? Porque eu vi, acho que tem um milho plantado ali, né? Ali é pra nós comer um milho verde, né? Esse é pra comer um milho verde. quem que plantou ali? Ali foi um rapaz que trabalha comigo, daí eu pedi para ele plantar ali, né? Para fazer uma pamonha, né? Certo. Aproveita o terreno também, que é bem cercado, né? Ali tá, é por causa das maravalhas, da serragem, né? Ali tinha muito esterco, né? Que nem onde nós tinha muito um depósito de madeira, né? Sim. Então, como eu recebia muita madeira... Vai apodrecendo ali, né? Apodrecendo, né? Daí hoje eu isolei aquele pedaço ali para mim fazer uma horta. Mas o senhor botou adubo ali, além disso? Não, ali é... É a terra mesmo, né? A gente, já tirei uma, já plantei um milho, já comemos um milho verde. Você já está no segundo milho esse ano? Segundo. Opa. E agora, se Deus quiser, nós vamos ver se nós faz uma horta orgânica o ano que vem. Esse ano ainda, né? Agora eu gostei, seu Antônio, uma horta orgânica. Se Deus quiser, ainda esse ano, né? Porque... Essa aí você vai ter que chamar eu para voltar aqui para filmar, então. Nós vamos fazer uma horta orgânica, se Deus quiser. Mas por que o senhor teve ideia de fazer a horta orgânica? O que acontece? A terra é boa, certo? E o senhor tendo uma horta orgânica, por exemplo, muita coisa que a gente compra, não precisa comprar, vai tirar daqui. É um pedaço pequeno, mas dá para a gente sobreviver. E é uma coisa que o senhor, como hoje eu tenho esse prazer de comer uma abóbora sem veneno, sem nada, né? O sabor é outro, né? Então, o sabor é outro, né? Então é melhor nós mexer. A ideia minha é fazer uma horta orgânica. E quem que vai cuidar? Aí as horas vagas, eu gosto, né? Você gosta? Eu gosto. Porque o senhor nasceu na roça, eu não gosto, foi? Eu gosto, né, plantar, por exemplo, eu tenho prazer de plantar, de crescer, cuidar. Chegar uma terrinha no pé do milho, um alface, então a gente, isso aí eu acho que esse ano nós vai conseguir realizar o sonho. Então, porque o senhor nasceu na roça, não nasceu? Nasci na roça. Que lugar que era mesmo? Sou de Ribeirão Branco, um bairro chamado Varzinha. Já pertence, lá eu não sei se fala, perto do Vale da Ribeira. Sei, do Vale da Ribeira, então, né? Então lá eu mexemos muito com lavoura, né? Tá. Eu fui criado na roça, fiquei até 35 anos mexendo com
lavoura mesmo. O pai e a mãe fazia para o gasto e fazia para vender também, não? Ele plantava assim um pouco. O pai plantava pouco, certo? Uhum. Mas aquele pouco que sobrava ele vendia, certo? Uhum. Ele, na época do meu pai, era muito difícil, né? Porque como ele morava no alto, né? Então quando chegava a hora de vender, às vezes pouquinho, né? Às vezes 5, 10, 15 sacos de feijão, né? Era longe para levar, né? Levava guardar nas costas, né? Ainda dividia, né? Nas costas? Não tinha animal para transportar? Não tinha, né? Nós dividia, por exemplo, o que aguentava levar 10 quilos, o que não aguentava levar 10, levava 5, que levava... O outro já pegava 20 quilos, 30 quilos. Era saco de pano, não? Naquela época era saco de estopa, né? De estopa, sim. Então, usava muito saco de estopa, então eu dividia para até chegar onde estava a condução, né? Para levar para a condução, e aí vocês iam depois mais um tanto? Não, daí vinha os compradores, né? Na época vinha comprador de Kombi, né? Ah. Comprava aquelas pequenas quantidades, né? Uhum. Era muito pouco, mas era muito sofrido, né? Sei. Nossa. Vocês tinham sapato nessa época, eu, não? Eu fui punhar a botina no pé, tinha uns 15 anos, né? 15 anos. Então você carregou muito peso nos descalços. Eu não sabia que era calçado, não. Aham. Uhum. A gente... Não é questão que era, era o jeito, né, da região, né? Todo mundo era assim, né? Descarso, né? Porque era sofrido, né? Mas era, a gente não ligava, né? Uhum. Às vezes saía, porque naquela época lá geava muito, né? Uhum. Então saía tocar cavalo de madrugada, às vezes, pro pai, né? Você dava graça para que chegava onde que tava dormindo o cavalo, pra você apanhar o pé naquele lugar quente, né? Isso aí eu passei por isso, né? Então não é mentira, né? Coisa que a gente viveu isso, né? Eu já escutei muitos falar a mesma coisa. Às vezes o lugar que a vaca cagou, mijou, tá quentinho. Tá quente, você chega ali, põe na... Levanta, você põe o pé lá para esquentar, né? É a vida é muito... Só que era bom, né? Tomar um banho na bica do mijolo, né? Que nem hoje tem muitas pessoas que não conhecem nenhuma bica, né? Tinha monjolo, Anderson? Ah, tinha. É? Fazia farinha, fazia o quê? Fazia farinha, né? Farinha, Descascava café? Café nós descascava um pouco, mas a maioria comprava já descascado. Sim, mas só... o manjolo usava para quê mais? Fazer farinha só. Farinha de milho? Farinha de milho. Uh-huh. Que lá o manjolo era do meu avô, daí tinha que... Minhas tias usavam, né? E ali quem controlava era meu avô. Então hoje, por exemplo, tinha a minha tia que chamava Leovirda, né? Aí Mariazinha, né? Uh-huh. A mãe que chamava Ilídia, né? E a falecida Seis, que era minha irmã, né? Então eram as quatro pessoas que usavam os mijolos, né? Sei. Então tinha que ser dividido de que a pessoa podia usar, né? Sei, sei. Hoje é a mãe, depois é... Fazia rodízio. Era uma, né? Como a minha mãe fazia farinha pra vender, né? Uh-huh. Então ela usava um pouco mais, né? Ela usava Mas mais. Era meu avô que... Que controlava isso aí. Controlava, né? Então a gente viveu isso, então era muito, muito gostoso, né? De madrugada, às vezes eu ia com a mãe no mijolo, né? Aí depois que criança sempre... perde o monjolo, é perigoso, né? É, mas eu já era, tinha uns com uns 8, 9 anos por aí, né? É. Daí ela fazia o fogo, né? Que era dois fornos, né? Dois? Dois fornos, né? Depois que ela... Tinha assim... dois para render mais o serviço, é isso? A minha... porque daí você põe a farinha num forno, né? Esparrama a massa, né? E controla o fogo, né? Aí fogo nos dois fornos. Aí de acordo que a hora que tá bom um, ela tá passando no outro, né? Então, entendi. A minha mãe era boa, né? Tem que calcular direitinho para não queimar ali, né? E ali, a gente, depois que acendia o fogo, daí ela mandava dormir, né? Aham. Uhum. Aí, quando acordava o dia, eu acordava, né? Ela fazia à noite? De madrugada, né? Por que ela fazia de madrugada, porque será? Porque na hora que clareasse o dia, daí ela tinha que ir para ajudar meu pai na roça, né? Ah, é outro serviço. Então ela me ajudava, fazia farinha de madrugada, né? Aham. Uhum. E depois, por exemplo, eu chegava ali para 6:30, 7 horas, chegava em casa. Aí pegava as crianças e nós íamos para a roça, né? Sei. Que era plantava feijão, plantava milho, né? Uhum. Então ela ajudava o pai, né? E alguém tinha que fazer a comida também, né? Só que daí quando ela não deixava a comida pronta, às vezes ela chegava, depois ela fazia comida e nós ia. Depois ia para a roça. Porque nós plantava meio perto nessa época, né? Sei. Vamos supor, uns 40 minutos e chegava na roça, né? 40 minutos é perto? É perto. Nós já trabalhamos em um lugar mais longe, né? Que... 40 minutos é perto, de a pé, né? É. Então tinha lugar que nós gastava uma hora e meia, né? Aí era longe. Longe, difícil, né? Esses tempos vocês plantavam com adubo, não? Não, não. Nada não, de adubo? Não, queimava não. A terra? O que acontece? Nós fomos, eu fui conhecer adubo, já tinha uns 12 ou 13 anos. Quando foi a primeira lavoura de tomate que foi plantada, então eu já tinha uns 12 ou 13 anos, certo? Aham. Uhum.
Aí conheci um pouco de adubo. Por causa do tomate, porque o tomate pede, né? Só que o adubo não usava só no tomate. Feijão, milho. Não precisava. Cebola, tudo sem adubo. Cebola sem adubo tudo também. Tudo sem adubo. Tudo, mandioca, batata doce, isso era tudo. Então, adubo foi depois que eu já tinha uns 18 anos, daí começou a usar, certo? Uhum. Eu conhecia adubo, com 15 anos, 12 anos. 12 anos eu conhecia adubo. Uhum. Mas pra usar no tomate. Sei. Depois daí, aí chegou uma época, daí começou a aparecer, arava a terra com burro. Uhum. Aí depois que veio o trator, daí o trator acaba com a terra, né? Infelizmente, o trator... Você aprendeu a arar com burro? Eu trabalhava com burro. Uma pessoa só ara sozinha, não? Ara. Mas eu gostava de uma parede, assim, uma parede de burro boa é gostoso, né? Ah, é uma parede? É uma parede. Não era um só? A gente fala parede de burro, né? Mas pode ser dois cavalos, dois burros. Mas não dá para arar com um burro só? É muito pesado, né? É muito pesado. Muito pesado. É melhor de dois. É, dois. E aí... Aí nós mexia muito com então, a terra arada com burro, né? Porque o senhor já fica ara, diferente, né? O senhor já ara cortando a água, né? Sei. E ela não, o senhor não aguenta, um burro não vai aguentar arar muito fundo. Então ele vai virar só em torno de 10 centímetros, 15 centímetros máximo, né? Só isso? É, então uhum. ele só vai virar o estirco, né? Uhum. Então é difícil o senhor não conhecer uma lavoura boa, né? Agora o trator não, o trator já vai cortar a 40. Lá embaixo. Aí traz aquela terra lá de baixo que não é tão boa. É. Então, quando... E o trator também não compacta a terra um pouco? Ele piloa muito, piloa né? Muito, piloa muito, né? Piloa. É ruim de falar isso, mas eu mexi com lavoura, aprendi a arar terra com burro, depois virei um tratorista, arei muita terra com trator. Uhum. Então conheço o que é um trator, o que é um... Sim, não acho ruim o senhor falar, eu acho bom o senhor falar. Eu conheço, né? Eu acho que um animal, ele machuca menos a terra do que o trator. Às vezes a pessoa pensa assim, não, ele está falando besteira. Não é. Eu tenho conhecimento. Não. Tem experiência, tenho, né? Tenho. Como sei arar a terra com trator. Hoje, se eu pegar uma parede de burro, eu aro, né? Uhum. Se eu pegar um trator, eu aro terra, certo? Se eu pegar uma terra para mim riscar para plantar um feijão, eu sei. Mas você aprendeu a dirigir trator também? Ah, eu trabalho com trator, se for preciso. For preciso? Então você sabe fazer um monte de coisa, né? É, a vida é meio complicada, né? Ela faz a gente aprender, né? Aprende, né? Se o senhor tiver vontade, né? Primeira coisa é vontade de tentar. É, hoje, aprendi, né? Nossa... Eu gosto de arar a terra com o trator. Peraí, mas eu acho que com o burro machuca menos, mas eu gosto com o trator. É que na época, né, depois que nós tivemos trator, né, então... Burro esqueceu, né? Não, eu tinha uma parede de burro, nós plantava muito com uma parede de burro, né? Sim. Só que o trator não arava na média de 20, 30 arqueiros e tudo. É ano, muito né? mais, né? Nossa, vocês arava 20, 30 alqueires, seu Antônio? Eu arava isso aí, né? Mas pra vocês ou arava pros outros? O que acontece? Eu tinha um irmão que eu plantava junto com ele, né? Ele plantava na média uns 20 arqueires. E daí ele pegava muito serviço dos outros pra fazer, né? Ah, porque 20, 30 alqueires pra cuidar é muita coisa, né? Era eu que trabalhava com o trator dele, né? Tá. Vocês vendiam serviço, então? Vendia. Prestava muito serviço. Prestava serviço, né? Arei muita terra, né? Até hoje, quando a gente chega na região da gente, né? Uhum. Então tem a gente... Se for lá, eu tenho muito... Eles confirmam? É, porque conhecia muita gente, né? Ainda conhece, vai lá conheço, e conhece. Quando eu vou pra lá, eu quase choro, né? Porque tem muitas pessoas que a gente gostava, que já faleceu, né? Ô, senhor Antônio, todos esses trabalhos que o senhor tá falando, o senhor teve tempo de ir pra escola ou não? Eu estudei até a terceira série, né? Então, até lá a lei era ficar até 12 anos na escola, né? Uhum, a lei. Né? Que meu pai, né, deixou eu ficar um ano a mais na escola... Mas para estudar a mesma terceira série que eu passei de ano, ele falou, você vai ficar mais um ano aí para ficar... porque não tinha mais que a terceira série. Até a terceira série, daí não tinha condição, né? Nós estudamos para a terceira série. Então hoje, depois da terceira série, né? Daí nós fomos para a roça, né? Voltou para trabalhar. Cortei. O que, que o senhor aprendia na escola naquele tempo, o senhor lembra? Nós tinha muito... Aprendia matemática... A leitura, a escrita. Fazia, tinha, naquela época tinha muito ditado, né? Então tinha que... Você aprendeu? Aprendi. Uhum. Hoje eu tenho a terceira série, a gente apanha um pouco ainda, né? Porque mudou muita coisa, né? Mudou, Mas na época a escola era meio... É mais puxada. Mais puxada, né? Então tinha que... A terceira série naquela época...
A gente aprendia bem, né? Uhum. É. Aí o senhor ia de manhã ou de tarde na escola? Eu ia de manhã. Lá entrava às 8 e saía meio-dia. Tinha merenda na escola? Não tinha. Não tinha? Não. Nós tínhamos que levar. Levava de casa. Levava de casa. Bom, e o senhor ia descalço na escola? Lá ia descalção. Depois de muito tempo, o pai comprou um quixote pra nós, né? É. Mas era tinha, gostoso. Tinha umas escolas que o povo fala que não tinha nem banheiro. Lá tinha um banheiro, sim. Tinha. Tipo fossa, né? Era uma fossa. Era uma fossa. Na época, essa escola já era uma escola nova, né? Uhum. Porque o nosso bairro é sempre... O município lá, como era um município pequeno, né? Uhum. Mas tinha uns prefeitos muito bons, né? Sei. Então eles ajudavam muito a zona rural, né? Uhum. Porque a maioria lá é zona rural mesmo, né? Então não tem... Cidade é bem pequenininha, né? Certo. Então eles davam muito apoio para a zona rural, né? Então tinha uma escola boa, né? Assim, no tipo que nós tínhamos, era uma escola boa, era né? Era boa, né? Era... banheiro, era uma fossa bem funda, né? Que fossa muito rasinha também é ruim, né? É, então, de certo jogava um cal lá dentro? É, era muito funda, né? Foi uma fossa muito boa, né? Uhum. Então a gente ia pra escola, né? Tinha uma vida muito, muito gostosa, tinha um campinho, né? Seu Antônio, naquele tempo, né? Quando o senhor era criança, ajudando o pai, estudando na escola, o senhor imaginava como que ia ser a sua vida depois? A gente naquela época nem imaginava, né? Hoje... Não imaginava? Não. A vida vai, cada dia o senhor vai aprendendo, por exemplo, eu fui aprendendo, eu não sabia arar terra com burro, então eu ia para a roça, com meus irmãos, e meu pai também, às vezes ele ia junto, né? Uhum. Então na hora do almoço da turma, eu velho almoçar, não, eu ia pegar os burros para mim... Treinar. Dava um risco, né? Dava um risco. Eles deixavam, né? Mas deixava só na hora do almoço, né? Sei, que é na hora que então, não tava trabalhando ainda mesmo. Ainda aprendeu assim, né? Uhum. E aprendi a trabalhar com burro desse tipo, né? Nas horas que parava para almoçar, eu... É. E aí tinha para ele burro manso, né? Então eu aprendi, porque eu gostava, né? Mas então, o senhor falava que não pensava em nada, mas o senhor, de certo, pensava que o senhor ia ter a mesma vida que o seu pai e sua mãe. A vida não tinha aquele... vamos supor, hoje eu penso em... Não penso em... Porque isso aqui não dá para ficar rico, mas dá para a gente viver. Uhum. Naquela época também não pensava muito, né? A gente foi... Vai amadurecendo, depois o senhor completa aí meus 16, 17 anos, você já pensa em comprar uma coisa para você andar, que nós não tinha bicicleta. Uhum. Então você tinha que trabalhar para comprar, certo? Sim. O pai não tinha para dar, então a gente foi... Tinha que começando conquistar. Começando a trabalhar para ver se conseguia comprar. E graças a Deus foi aparecendo as coisas. Com 18 anos, eu fui, tirei minha carteira de motorista, tirei minha carteira de moto, então já foi melhorando a situação. Uhum. Aí, então você tinha carteira porque você queria guiar, né? Porque eu tinha vontade de ter uma condução, certo? Uhum. Uma moto, um carro, né? Uhum. Mas primeiro tinha que ser habilitado, né? Sim. Porque andar sem habilitação é ruim, né? Sim. Aí a gente foi, aí vai aparecendo a vontade de comprar as coisas, né? Então, por exemplo, vocês tinham energia elétrica lá? Ah, não tinha. Mas como, e rádio vocês tinham? Ah, rádio é uma pilha, né? Tinha um rádio? Tinha. Mas então vocês escutavam as coisas do mundo, as notícias? Escutava. Não, escutava mais o programa do Zé Bete naquela época, né? Ah, Zé Bete. Zé Bete, às vezes a Voz do Brasil, né? Não sei se o senhor lembra, né? Eu lembro, Voz do Brasil. Eu escutava também. Voz do Brasil, o Zé Bete, isso eu tenho. Você tem na memória? Não, eu tô perguntando porque às vezes, eu não sei se o senhor ia muito na cidade para ver as roupas diferentes. Ah, não ia nada. Não ia nada. E se eu contar uma história pro senhor, Itapeva tem uma avenida lá, né? Um dia eu tava sentado, né? Itapeva? Tava sentado para mim pegar o ônibus, né? Daí via aquela moto passar, né? Dava aquela freada, né? Amortecedor, né? Falei assim, um dia, se Deus quiser, que eu ia comprar uma dessa, né? a vida é muito... Então, aí você ouvia as coisas, né? Que era gostoso, né? Eu ficava tempo, né, olhando, né? Uhum. Observando, né? E é gostoso, né, sorver. Só que nunca imaginava que eu ia poder ter, né? Mas graças a Deus, eu consegui. Com o trabalho, né? Plantava as lavourinhas, né? Segurando, né? Mas foi... E o senhor ficou até 35 anos na roça? 35 anos. Daí... Lá mexia com carvão também, não? Não, lá só feijão, milho, depois... Lá era só lavoura. Só lavoura. Aí, até os 21 anos, 22, eu trabalhei de ameia com um irmão meu, certo? Plantava de ameia com ele. E escuta, o pai dava dinheiro pra vocês quando você era pequeno, não? O
pai não dava assim. O pai, ele que também não tinha precisão de dinheiro, né? Às vezes quando ia pra venda, né? Que lá tinha venda, né? Dava um dinheiro pra comprar um doce, né? O doce isso ele dava. Fala, é, vamos supor, hoje tem esses docinhos que custam R$1, né? Vamos supor, dava R$2, R$3 pra nós comprar um doce, né? Sim. É, a vida era assim, né? Mas e aí, é, assim, é. Ele dava isso, mas assim, se vocês quisessem comprar uma roupa, por exemplo. Daí ele comprava pra nós, né? Vocês aí, nem davam palpite? Não, não. O pai, eu quero uma calça xadrez. Não, ele que... Não existe isso. É, ele ia na cidade, ele comprava os cortes, né? Uhum. Aí a minha mãe que fazia roupa a pra nós. A mãe costurava. Eu fui, depois que a gente foi ficando mais grande, né? Com lá uns 16, 17 anos, daí a gente conseguiu ir na cidade uma vez por ano, às vezes fazer compra, né? Uma vez por ano? É, uma vez por ano. Gente, fala isso hoje pra turma? É, uma vez por ano. E aí com o dinheiro, né? Chegava nas lojas, né? Então tinha as lojas que a gente gostava de comprar, né? Que era mais simples, né? Uhum. E... Chamava venda, armazém, não? É, não, lá era uma loja da Casas Marinho que falava, né? Casas Marinho. É, então tinha uma loja lá que nós gostava de chegar, né? Pra... Eles atendiam bem a turma da roça, né? Ah. É, a vida é muito boa, né? Você tava contando um negócio, você ficou com seu irmão até 22 anos, não era? Aí eu casei, depois que eu casei, daí eu plantei mais uma lavoura junto com ele, daí eu... Falei assim pra ele, agora eu vou plantar pra nós, né? Ah, pra sua família. Pra... Daí rendemos um pedaço de terra, né? Aí comecei a mexer com lavoura de tomate. Você começou com tomate? É, aí que começou a usar veneno? Aí muito... Adubo? Aí muito veneno. É. Aí nós usava adubo e veneno mesmo de verdade. Meu Deus do céu. Muito. Nossa senhora, você é louco. Só Deus é pra... É que o tomate, se não usar veneno, né? Então é meio complicado, ele é melindroso, né? O tomate. Nós usava, na época, nós usava muito veneno. Só que usava os venenos que era permitido, certo? Sei. É. Nós nunca trabalhamos com agrotóxicos, pelo menos, que não era permitido. Então trabalhava sempre... E vocês respeitavam os prazos? Porque eu sei que, por exemplo, tomate tem umas coisas que se fala assim, ó, só pode consumir daqui uma semana, depois da aplicação. O que acontece? Hoje tem muitos venenos que já vem a carência dele que pode usar na época da colheita. Na época sua não tinha isso? Não tinha, já existia, né? Então tem um veneno que era mais apropriado para usar na... Que ele se passava hoje, dali a 2, 3 dias podia colher. Sei. Certo? Então nós sempre... Trabalhava meio procurava respeitar isso aí. Porque era... Não tinha muita informação, mas... Uhum. As pessoas que vendiam o produto, né? Então a gente lia nas bulas, né? Que é muito importante, né? Hoje vem umas bulas muito pequenas, né? Porque é difícil de ler, né? Porque a letra está diminuindo, né? É, mas era muito importante. Não precisa ser muita quantidade. É falar as coisas principais ali, né? Falar pouco principal, né? É. Até hoje é bom, né? Você pega um rótulo, né? Pequeno, se o cara não enxerga direito, não vai conseguir ler, né? Eu também, se por acaso tiver que tomar algum remédio, eu vou ler a bula. Porque ali o senhor aprende, né? Já tem uma ideia do que eu tô o risco que eu tô correndo com aquele medicamento, né? É uma coisa meio... Não é complicado, é coisa que a gente vai se... Porque veneno é muito perigoso, né? Com certeza. Até hoje eu tenho medo, né? Uhum. Só que fazer o quê? Na época não precisava usar, né? Uhum. E hoje nós trabalhamos com essas coisas assim, que não precisa usar veneno, né? Então, graças a Deus, né? Muito, né? Ô, Antônio, nós começamos a falar da sua vida, esquecemos das madeiras. Ah. É que eu gosto de perguntar, o senhor gosta de responder? É, que a gente puder responder, tem alguma coisa que sai fora da memória da gente, certo? Ué, mas daí se saiu fora da memória não tem como, né? Mas tem coisa que relembrar o passado é bom, né? O senhor gosta de relembrar? Eu gosto, né? Legal. É bom. Vamos mostrar mais um pouquinho as coisas que o senhor está fazendo, senhor Antônio? Tem mais novidade? Eu queria que o senhor fizesse igual da outra vez, depois montar uma peça, montar alguma coisa para nós ver. Ah, deixa eu ver aqui. Ah, hoje, e as tábuas? Hoje o nosso... Naquela época... É o carro-chefe. Naquela época, o senhor lembra, né? Fizemos uma tábua muito na hora para Alexandrina, né? Ela usa até hoje a tábua. Hoje. Ela usa, eu peguei na tábua hoje. Olha, deixa eu ver. Hoje nós trabalhamos com essas tábuas. Uhum. Vários tipos. Tem uma diversidade de tábua, né? Olha só. Ah, o senhor me deu uma tábua dessa, eu agradeço, tá lá em casa também, agora que eu tô lembrando, o Lucas deu pra mim. Deu uma variedade de coisas, né? Muito obrigado. Aí. Essas tábuas são muito bonitas, viu, senhor Antônio? Deixa eu ver aqui. Eu vou filmar mais um pouquinho elas aqui, porque elas têm... As colheres de pau já terminadas. Ah, aqui as colheres de pau terminadas. Nossa, muito legal essas colheres de pau. Muito bom. Maravilha. É simples, mas... Não, mas isso aí pra mim, eu não sei, tem uma arte na colher de pau. É simples, mas a gente faz com carinho.
Porque isso aí é útil, né? É útil. É. A coisa que tem um prazer muito grande pra gente, né? Que a pessoa vai usar, né? É. Hoje eu trabalho com bastante reaproveitamento mesmo de verdade, certo? Então, essas madeiras eu tava filmando aqui um pouquinho antes de entrar, de chegar. O senhor pega onde essas madeiras? Hoje tem uma firma terceirizada que ela presta serviço pra prefeitura. Ela e o senhor compra deles? Não, ela faz doação pra mim. Faz doação? Faz. Oh, que beleza. Faz doação. E já, isso aí já é uma mão na roda, né? Ah, me ajuda muito, certo? É. E eu preciso trabalhar, daí não precisa estar comprando madeira, vou lá na... Mas eles trazem aqui ou você vai não, buscar? Não, eu pago um frete. Eu pago um frete. Ah, bom. Certo? Eu trabalho com reaproveitamento mesmo, de verdade. Legal. Da outra vez o senhor me falou o nome de madeira. Aqui eu tô vendo que tem várias, né? Essa aí, qual que é? Isso aqui mesmo é um chapéu de praia. Chapéu de praia, olha só. Isso aqui é um chapéu de praia. Quem diria? Olha que madeira linda, né? É. E o senhor faz algum acabamento nela? Passa uma cera, alguma coisa? O que acontece? Hoje eu trabalho com óleo vegetal, certo? Qual óleo que é? Eu trabalho com óleo... Não, óleo mineral. Mineral. É, mas pode usar qualquer tipo de óleo, certo? Uh-huh. Hoje eu trabalho com esse óleo aqui, certo? Então pode usar um óleo de cozinha, um óleo de soja. Mas esse óleo, ele com o tempo, ele vai saindo, né? Ó, uma tábua para ficar bom, vai em média de... No mínimo 5 dias de óleo em seguida, passar óleo. 5 mãos de óleo. É, pra que ela. Dá uma selada. É, dá uma selada, que nessa aqui já tá bem boa, certo? Uhum. Então o óleo é bom pra conservar a madeira, não tem perigo de rachar. Sim, certo? Ela não, vezes, não racha. Às vezes as pessoas, vamos supor, o senhor pega uma madeira, o senhor não trata dela, ela vai ressecar. Tá. A hora que ela ressecar, ela vai rachar. Uhum. Então tem que sempre estar passando um óleo, né? Ô, seu Antônio, esse óleo, assim, ele é neutro, porque... Ele é neutro. É. É que esse óleo, não é que a gente, ele seja melhor do que o outro. Ele não tem um cheiro de... Sei. Forte, né? Então ele é de neutro. De petróleo, né? De nada, né? É. Então óleo de cozinha é bom. Óleo de cozinha dá também, só que ele vai ficar fedido, né? Ele vai ficar o cheiro de óleo de cozinha, né? Sim. Mas é bom. É bom também. Bom. Acho que talvez seja até melhor. Óleo de linhaça também pode ser. Não, óleo de linhaça não serve. Não? Por que que não serve? O óleo de linhaça ele já é forte, né? Pra, sim. Para uso assim no dia a dia, numa tábua de carne, não. Eu não recomendo. Ah, mas o senhor não recomenda porque o senhor sente o cheiro? Ele tem química, né? Ah, tá. Porque o óleo de cozinha, o senhor frita uma... O senhor pode comer pode ele. Pode comer, aí o de linhaça não. O de linhaça ele é um produto já químico, né? Sei, é para conservação de madeira que não é para alimentação. Serve então. Para você passar numa mesa, que nem um aparador daquele. Uhum. Aí tudo bem, mas eu numa tábua de carne para uso dia a dia eu não aconselho. Uhum. Eu não passo e não... Sei, sei. Não indico, sei. Né? É que eu nunca olhei na embalagem, mas agora que você está falando, eu acho que eu já lembrei que eu já olhei ali. Que o cheiro dele é forte, né? É, o cheiro dele é muito forte. Ah, deixa eu ver, o aproveitamento que nós faz aqui. Bom, o senhor falou da madeira que lá era chapéu, né? Como chama chapéu? Fala as outras. Essa vermelha aqui, por exemplo. Essa bonitona aqui. O que é essa aqui? Essa aqui? É essa. Essa aqui é uma muracatiária. Muracatiária também? É. Essa aqui é uma e ela fica vermelha quando passa óleo, então? Essa aqui fica. Uhum. Essa aqui é uma muracatiária. Essa aqui já é um angico. Angico. Esse é o ipê roxo. Ai, que bonito. Isso aí que parece que o senhor fez um desenho né? O ipê roxo é uma das melhores madeiras que eu gosto de muito para fazer uma tábua de carne, né? Só porque que ela vai aturar muito, né? É uma madeira... Pesada. É pesada, imita que tem emenda, não tem... Parece que tem uma emenda, né? Então, parece que é um serviço de machetaria aí. Só que é uma madeira mais difícil de o senhor encontrar no mercado, certo? O ipê roxo mesmo, hoje no mercado é muito difícil, o roxo. É, difícil porque... Eu pego muita madeira da que a prefeitura de arborização, né? E mesmo assim, às vezes pega uma árvore por ano, né? De ipê roxo. O ipê roxo é difícil. É porque ele é uma madeira que não quebra muito, né? Que não... Agora o ipê amarelo daí já tem mais facilidade, mas o roxo mesmo é difícil. O roxo é pior. É. Aí. Legal. Você ia mostrar o que aqui? Aí, deixa eu ver. Aí, isso aqui é o que que é? Descanso aqui, de mesa? Isso aí é descanso de mesa, um descanso de panela, né? Uhum. Naquela época nós não aproveitava isso aqui, né? Deixa eu ver. Agora descobriu. É, que aí vai indo para as feiras, as pessoas pedem, né? Aham. Uhum. Deixa eu ver. Aí coisinha. Aí coisinha. Isso aqui é para copo. É, porta-copo, fazer joia, né? Fazer um chaveirinho. Aham. Uhum. E aí você vai. Aí você vende isso aí do jeito que tá, assim? A pessoa faz o que ela quiser. É. Tem, uhum. tem comércio para tudo, certo? Que legal. Eu acho interessante, você sabe por quê? Porque são peças pequenas, né? É, e tem um valor assim, uma coisa que ia ser jogado fora, né? Então a gente reaproveita, né?
Legal. E dá para fazer um chaveirinho. Tem muitas pessoas que escrevem para... Mas você não tem um pirógrafo? Eu não tenho. Ah. Mas a minha nora tem, certo? Quando precisar, às vezes... Se escreve. Certo, escreve. Ô, Santônio, achei muito lindinha essa tabuinha aqui. Ai, isso aqui parece casa de boneca. Mas isso aqui é novidade? O que é? A vida vai ensinando. Hoje eu tenho dó de deixar perder uma tabuinha dessa, né? E aí você faz uma... Esse é um reaproveitamento. Não, ficou muito bonitinho. Deixa eu ver. Isso aí é prazeroso, né? É, de repente para cortar um temperinho rápido, porque uma tábua grande... Isso aqui é muito prazeroso para quem faz. Não em valor, em dinheiro, certo? Mas é o prazer de fazer, né? Você tá entendendo? A gente... É muito gostoso, né? Tô vendo que tem aqui uns negócios de guardar tempero. É seu também, não? Isso aí eu pego um amigo meu para... É, não parece seu isso aqui, não. Não tem cara... Um amigo meu que me conheceu numa feira, né? Então... Aí vocês trocam produto. Troca. Ele vende minhas tábuas e eu pego um... Uhum. Vai falar um rolo, né? Tá certo. Tá vendo? Aí. Nossa, olha essa que bonitona. É diferente, hein? Ela é chanfrada, né? Essa aqui já é uma... Essa madeira aqui eu não consigo falar o nome dela, certo? É, eu também não sei porque eu não conheço muito de madeira. Na região nossa era conhecida por Tarumã, certo? Tarumã? Tarumã, certo, mas só que aqui nessa região eu não sei como é que se chama essa árvore. Mas né? Eu já escutei falar Tarumã aqui também. Tarumã é madeira boa, né? Boa. Dá um lote de bom de tábua, né? Só que hoje você parando muito, porque vende muita tábua, né? Então a gente já separa as madeiras melhor para fazer umas tábuas, né? Tábua para quê? Para mesa? Para mesa. Tá. Né? É a sobra que o senhor faz, então. Hoje nós classificamos muito isso aí para fazer. Uhum. É, escolhe muita madeira, né? Legal. E a gente vai, cada dia vai aprendendo mais. Beleza. É isso aí, seu Antônio. Isso aqui já é um IP. Ô, seu Antônio, aquele dia o senhor fez um negócio para mostrar para mim. Será que o senhor não faz uma pecinha aí, rápida? Aí faz. Escolhe uma aí para fazer, assim, só para... aí o senhor pode até mostrar para a pessoa aprender, né? Que nem o senhor falou da colher, eu gostei daquela lá. Se o senhor quiser fazer uma colher, eu acho que a colher é uma boa. Faz uma colher então. Vamos dar uma acabamento com as colheres lá para o senhor ver. Legal. Olha que linda essa daqui. Mas por que que o senhor não começa uma colher do começo? Começa, né? É, para mostrar como faz, é. Né faz. É, aí fica bonito. Deixa eu ver. Aqui é uma mesinha de centro. Na época não mexia com ferro, certo? Hoje... Não, acho que o senhor está fazendo certo. É que as pessoas ensinam a gente a trabalhar, né? Eles pedem, né? O cliente exige, né? É. E a gente tem que obedecer ele, né? Não é mesmo? Obedecer, não sei se precisa, mas você pode fazer a vontade dele. Olha, deixa eu ver aqui, ó. Isso aqui já é para... São material já para pôr cubo de banheiro em cima. Vocês estão dando uma... Isso aqui é uma resina, certo? Uma resina. É a madeira que tem umas trincas, né? Para selar as trincas, né? Para reaproveitar melhor ela, certo? Depois vocês passam óleo, né? Vai passar um verniz. Verniz. Aí vai ter que fazer um acabamento nela ainda, né? Uhum. Vamos lá ver se nós vamos fazer uma colher, então? Vamos, eu quero. Acho que eu tenho uma fantasia de ver alguém fazendo colher, porque eu gosto muito de colher. Eu já fiz colher de pau. De bambu. Gostoso, né? Eu gosto de uma mesa boa, né? Mas isso é muito legal, quando a gente tem prazer de fazer. Olha essa aqui com a máquina, no pezinho da máquina. Eu gosto, né? Só que tá meio... A oficina da gente é meio bagunçada, né? Não, mas a oficina é bagunçada mesmo. A casa da pessoa depois... Né? Na hora de entregar, faz cama. Naquela época acho que não fazia, né? Cama? Faz. Aí. Ah, isso aqui é seu também? Olha só. Ela tá meio suja, né? Uhum. Na hora que a gente vender ela, a gente dá um talento nela e já... Já entrega. Aí. Só tá, ampliou mesmo o serviço, né? Naquela época não tinha essa máquina, isso aqui é um desengrosso. É, isso aqui. Isso aí ajuda muito, né? É. Isso aqui ajuda muito. Desengrosso. Aí a máquina que eu comprei de japonês. Ah, essa aqui é do Paulo? É. Essa aqui. Essa foi a primeira, então? É. E essa aqui é a outra, né? Aqui a gente tem amor por ela, né? As primeiras, né? Essa aqui. E assim, essas máquinas da manutenção, não? Aquela ali deu problema no motor, certo? Trocou, enrolou? Mandei enrolar, daí tranquilo. Uhum. São máquinas muito boas, né? Que legal. Muito boa, muito ferro fundido, né? Aí comprei essa furadeira, na época não tinha. Essa aqui já é uma furadeira vertical. Aqui às vezes precisa fazer um rasgo no material. Uhum.
fazer um furo bem preciso. Então ajuda muito. É, a ferramenta ela. Faz a diferença, né? Essa aqui mesmo, essa aqui vai virar uma cuba de banheiro. Essa aí que madeira que é essa? Essa aqui é o IP roxo. IP roxo também? É, isso é um peso lascado, olha, né? Olha que coisa linda. É bonita mesmo. É, bonita. Nossa, olha o desenho que tem isso aqui, deixa gente. Que é muito bonito. Depois que passa um produto nossa nele, nossa senhora. Ressalta mais ainda, né? E saber que é uma madeira que tá... É uma madeira de reaproveitamento, né? Então, isso aí era na rua? Madeira que caiu? Madeira da árvore da rua. Que bonito isso, né? Vamos ver se nós fazemos uma colher. Vamos. Nós não, né? Porque quem vai fazer é o senhor, eu vou só olhar. Aqui eu já tenho uma tábua aqui que já tá meio... Meio no jeito. Vamos ver. Mas tá bom. A gente é uma pessoa iluminada, sabe por quê? Por quê, seu Antônio? Porque, ó, esse... O que vendeu essa máquina pra mim já, não, ele já é falecido, certo? Uhum. E ele apareceu aí e falou assim, vou vender uma máquina pra você. Se você não quiser pagar, você deixa ela aí pra você usar, pra você ver como é boa, né? Aí eu experimentei o trem, é bom, né? Funciona com uma beleza, é bem antiga, mas... É boa. Nossa senhora do céu, isso aí eu não troco por nada. Como é que chama essa? Essa aí é uma serra-fita, né? Serra-fita. É. É muito antiga, né? Uhum. Que é, essas coisas antigas, é ferro fundido, então é muito pesado, né? Pesado, né? Tá, vamos ver se nós... Vou trocar uma peça aqui. Ô, Antônio, mas eu queria perguntar uma coisa. Eu vi que o senhor pegou ali uma tabuinha que já tinha o desenho da colher. Tá. O senhor faz o desenho primeiro, então? Opa. Às vezes eu risco por essa aqui, eu faço uma outra, certo? Tá, mas então o senhor nunca faz a olho assim, né? Se quiser fazer, faz. Faz também, faz, sem riscar. Faz, vai pra você ver. Essa que era a minha curiosidade. É, faz, aí. Isso aqui tá sem nada, certo? Tá sem nada, aí você vai... Isso aqui eu vou criar uma coisinha pequena. Tá bom. Certo? Quanto menor, mais difícil, né, Antônio? Nossa, você tava falando. Quanto menor, mais... É, mais delicado, né? Se... O erro aparece mais, né? Só que daí a peça pequena, pra gente é um prazer muito grande, porque daí é uma peça que a gente vai reaproveitar mesmo, certo? Sim, tá aproveitando. É, que nem a dali mesmo dá pra fazer umas espátulas, né? Sim. Tem várias coisas. E gozado, a gente pra gente trabalhar, a gente gosta de... tem o canto da gente, né? Eu gosto também. A posição... Por exemplo, quando eu tô lavando louça, eu gosto de ter uma vista da montanha. Por exemplo, eu gosto de... Por exemplo, ó, deixa eu ver. Ah, você vai fazer da pequenininha? Eu vou fazer na pequenininha. Ué? Ela vai ficar boa. Serviço meio... É prazeroso fazer, certo? Eu gosto de fazer uma colherzinha pequena, porque colher pequena, ela dá trabalho, mas por causa dela dar mais trabalho, daí a gente tem mais prazer de fazer. Agora nós vamos para outra ferramenta, certo? Aqui tudo meio adaptado, certo? O artesanato, ele é uma peça que são difíceis de fazer, mas pra gente que pega ali, o senhor tá entendendo? É, tem muitas horas que às vezes eu faço muitas pecinhas pequenas e depois das 5. Porque daí é uma hora que o senhor tem que dar uma relaxada na cabeça. Porque essas peças pequenas o senhor tem que estar bem, uhum, bem tranquilo. Sim. É, aí vai fazendo essas coisinhas pequenas, então hoje eu dou muito valor. E ó, não é igual uma peça de fábrica, né, mas é... Ah, mas eu acho que tem a marca, né, sua. É, aí. Olha pra você ver que beleza. Muito legal. Aí. Linda, seu Antônio. Aí. Ô, seu Antônio, vamos falar de novo o seu contato, né? É. O telefone meu é 9. É o mesmo? Aquele mesmo? É o mesmo. 012? É, 012-997-703900. Isso é entrega pro Brasil inteiro?
Se precisar, não entrega. Se precisar, entrega. Quer dizer, você manda entregar, você não vai entregar, né? Tenho, por exemplo, se a pessoa precisar de um material, ou quiser vir conhecer, certo? Também. Eu prefiro que às vezes a pessoa venha, porque daí ele escolhe, ele vê o material, vê, certo? Vê melhor, né? Eu prefiro mais que vender assim, sem a pessoa ver. A gente tem um pouco de cisma, né? Então é... Sim, é melhor ele ver no local. Ele vai comprar o que ele está vendo, né? Ô, seu Antônio, vocês têm algum site, algum catálogo, alguma coisa? Eu tenho uma página no coisa, mas eu sou... eu não sei no nem Facebook? Como é que... Mas quem que vê isso, não é seu filho? Eu vejo, mas eu não sei como que as pessoas conseguem entrar para acessar, certo? Mas você não sabe nem o nome que é tá? É Antônio Rodrigues. Tá como Antônio Rodrigues? Antônio Rodrigues. Não tá como Antônio Rodrigues Marcineiro? Não, tá só como Antônio Rodrigues. Antônio Rodrigues. E tem uma página também, no AR Imóveis, né? Ah, é? Só que como eu não entendo muito esse negócio, né? Será? Eu vou pedir pro seu filho, depois ele me mostra como que é. Aí eu boto na descrição do vídeo. Então, tem muitas vezes que a pessoa pede para mandar um tarde link que fala, né? É. Mas eu não sei como é que manda, né? E aí quem que manda pro senhor? Daí às vezes eu peço pra minha nora, mas eu tenho hora que é meio complicado, né? Tá bom. A gente tem que aprender a mexer com a tecnologia. Com a ferramenta, né? Com a tecnologia. É meio complicado, né? Legal. Ô, seu Antônio, hoje a sua esposa não apareceu aqui, a dona Lena, né? Mas ela ajuda o senhor aqui também, né? Ajuda. É que hoje ela tá meio descansando. Ah, é? Hoje é feriado, não? Não é nada. Daqui a pouco ela vem mexer com as colheres dela. Será que ela tá com vergonha? Ô, dona Lena! Não quer aparecer hoje? Acho que até com vergonha aparecer. Aqui é o acabamento dela. O que acontece? Eu deixo essas peças aqui, por exemplo, depois que tá desse tipo aqui, daí quem vai... Aí vai pra mulher. É ela que faz o acabamento. Ah, eu tava sentindo uma necessidade de um toque feminino. E acho que foi isso que eu falei pro senhor que tava faltando alguma coisa. Ô, dona Lena, venha cá, não fuja não. Mas tá bom, seu Antônio. Eu agradeço, é sempre um prazer. Eu que agradeço o senhor, Chico. O senhor é uma pessoa tão bom. É tão gostoso conversar com o senhor que a gente passa a hora que a gente nem percebe, né? Quando a gente vê, já é muito gostoso. Mas eu falo a mesma coisa. O senhor é uma pessoa iluminada por Deus, que Deus dê mais sabedoria pro senhor. Amém, amém. Cada vez que fique melhor, que o senhor ajuda muitas pessoas, certo? Que bom, que bom. Eu fico feliz O senhor me ajudou muito. De escutar isso. Eu agradeço o senhor de coração. E agradeço as pessoas também que já assistiram meus vídeos. Não tanto por causa do dinheiro, mas é pelas pessoas que tanto que... a recompensa que me traz em sentimento, né? Sei. Pessoas do bem. Que bonito isso que você está falando. Eu agradeço mesmo de verdade. Seu Antônio, eu vou dar um abraço de longe no senhor, porque a gente, por causa dessa quarentena, a gente não está podendo nem chegar perto, né? Tá. Ah, ela vem vindo aí, Ah, ela veio. Ela está meio atrasada. Você não bate cartão, não, ô Lena? Eu estava já com o filho lá, ele também, eu chamei ele para vir. Ele não quer vir? É. O filho ajuda aqui também? Ajuda. Ah, chega aqui pertinho, dona Lena. Eu estou esmerecida, almocei, deu uma soneira. O almoço estava muito bom demais, né? Estava. Ô, dona Lena, a gente estava ali na hora do almoço, só falou que a senhora ajudava, eu lembrei que a outra vez eu filmei a senhora, né? Aham. Uhum. E aí o seu Antônio estava falando que depois que ele faz o serviço dele na colher, vai para sua mão. É. Porque eu olhei essas colheres aqui, daí eu olhei as outras que estão prontas ali, né? Eu falei, mas tá faltando alguma coisa. Daí eu entendi, era o toque feminino. É, então. Era o seu toque. É eu que faço acabamento. É, mas ficou muito legal, viu? Parabéns. Obrigada. Muito joia. Quer lixar para ele ver? Ah, conseguiu fazer? Como é que você lixa na mão? Não, na lixadeira mesmo. É? Também? É, tudo na lixadeira, senão não fica bom, né? Porque na mão dá mais trabalho, né? É. Ia demorar mas depois que eu passo na lixadeira, ainda eu pego uma lixinha, sabe? De uma bem fininha. Sei, eu sei. Passo assim pra tirar bem a ferpinha, né? Certo. Porque senão fica alguma ferpa. Legal. Quer dar o acabamentinho, então? Ou só tá com muito sono? Não. Então tá bom. É que eu tava conversando com o filho lá, sem vergonha lá. Ele não quer aparecer? É isso? Bem perfeito, não fica. Ô, dona Lena, eu tava no começo, né? Quando o seu Antônio falou que tava fazendo colher agora, eu falei assim, mas colher é facinho de fazer, né? Aí eu tô vendo o tempo que demora pra fazer uma colher.
E ele falou que aquela pequenininha, por exemplo, vende por 3, 4 real. É. Eu falei assim, não paga o serviço, é, o tempo então que você fica fazendo. Né? Isso que eu falo, e o braço também, né, que dói, pro modo de ficar... Sim. Porque pra você ficar um pouquinho só com isso aqui, não pesa, né? Mas fica mas o dia inteiro. Mas uma hora, duas horas só nela... Sim. Porque quem faz o acabamento mais é eu, né? Sim. É. O acabamento, você tem que ficar com ela mais firme, pra, porque é delicado, né? Tem que ficar, né, bem firme, porque senão ela fica trupicando, né? Sim. Daí aqui, só passar mais um lixinho e passar um óleo nela, tá pronto. Quanto vocês cobram uma colher dessa grande, você sabe? É 7, né? Sete. R$7,00. Eu acho muito barato também. Mas é um trabalho que nós precisa dela, né? Através de uma colher, nós conquistamos um cliente. Não é mesmo? Tá certo, agora entendi. É, através de uma colher, o senhor conquista um cliente. Ele vem, às vezes... Eu já cheguei a vender um pau de macarrão para um cara lá de São Paulo. O senhor tá entendendo? Um pau de macarrão? É coisa muito pequeno. Mas mandou pro correio daí? Não, ele veio na beira... Ele já tava aqui em São José. Ah, ele entendi. Ele esperou na beira da Duto e fui levar para ele. Ele foi na beira da Duto? Olha só. O senhor entendeu? Então, a vida é assim que funciona. O amanhã ou depois, se ele precisar, ele tem meu contato. Legal. Uma hora ele pode, através de um pau de macarrão, ele pode pedir uma mesa, pedir um banco. Tá certo. Você entendeu? E é muito prazeroso. Hoje, se uma pessoa pedir pra mim, às vezes, uma colher pra me levar, nas feiras eu levo. Só leva. Só faz da encomenda do jeito que a pessoa pediu. Um lugar mais próximo. Uhum. Porque é muito gratificante. Legal. Parabéns, seu Antônio. Muito obrigado. Eu acho que é por isso que o senhor tem tanta sorte, porque o senhor faz com amor. Tem que ser com amor, porque a gente, tudo que a gente faz aqui, eu dou muito valor. Que legal. Não importa se é um real, mas é saber que a pessoa tem uma peça que custou um real, mas ele tem lá na casa dele. É muito bom. Joia.